Croácia jogará sua segunda semifinal desde 1998 e Y loará com uma geração que, segundo o técnico Zlatko Dalic, ha sido subestimada por la falta de resultados. Croácia ha desarrollado grandes jogadores em los mejores clubes de Europa. E es verdad que no tuvimos buenos resultados em décadas, pero sabíamos que los resultados llegarían, pero algo tenía que cambiar para que llegaran. Esta geração ha sido subestimada por largo tempo por los resultados, pero elos sabem de sua qualidade. Y es lo que cuenta. Ao Mundial reimostrado sua qualidade, estão fazendo história. Como em 1998, de Joel DT, quem assegurou conhecer bem a Inglaterra. Analisamos a Inglaterra, su juego, tuvimos reuniões para analisar todo lo que pudimos, esperamos juego diferente, com um sistema diferente. Quizá eso sea mejor para nosotros, hem anotado mucho, pero no tenemos razón para estar nerviosos o com presión. Estamos liberados de toda presión, estamos aqui para disfrutar la semifinal. Disfrutar de jugar el futebol, não importa quem este em frente de nosotros, mostraremos nuestro mejor desempenho. Por último, se le perguntou ao DT croata como seria la celebração em Croácia, em caso de ganhar a Copa del Mundo. A lo que responde: em nuestro país qualquer coisa é possível, não nos surpreende, somos 4 milhões de técnicos, 4 milhões de jogadores, todo é possível. Para imaginar é o nível de celebração, seguramente todos estarão em la calle. Seria grandioso para outros. É assim impossível imaginar la celebração em casa. É o sentimento nacionalista, is como há 20 anos quando legamos a la semifinal, demonstramos que lo merecíamos. Uma de las coisas mais importantes is que é o futebol a se feliz, a mucha gente feliz em casa e não puedo ni imaginarlo. Feliz que estaria la gente em mi país se ganamos el Mundial, reconheceu a Croácia lega invicta ao duelo frente à Inglaterra, luego de imponer a Nigéria, Argentina e Islândia em la fase de grupos, mientras que em octavos quartos eliminaram, em penales, a Dinamarca e Rússia, respectivamente. Mas notícias em MSN, la alegria e tristeza de las figuras del Mundial.